colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Espero muito, muito mesmo que vocês gostem, tá? Mais um vídeo feito com muito amor e carinho para vocês. Então já chega aqui, gente, já deixa aquele like topado que nos ajuda na divulgação do nosso vídeo, tá? E você que é novo por aqui, gente, chegou aqui de paraquedas, já vem fazer parte da nossa família, te convido, vem. Então já se inscreve aqui no nosso canal também, vem ficar aqui pertinho de nós, tá? E deixa seu like também, gente, ativa o sininho pra receber toda vez que eu postar um vídeo, receber em primeira mão, tá bom, meus amores? Deixa um comentáriozinho aí, ou um coraçãozinho, gente, que eu vou amar responder vocês também, tá? Então o nosso vídeo hoje vai ser um vídeo assim, um vlog, né, nosso dia. Vou compartilhar um pouquinho da minha rotina aqui de casa, né, o que eu vou fazer. E também vou compartilhar, né, algo muito legal, uma surpresa, gente, que realmente, né, eu tanto queria. Uma conquista, mais uma conquista, gente, aqui pra nossa casa. E vou compartilhar com vocês, né? Que vocês agora são minha família. Então, a família, a gente compartilha as coisas boas, não é isso? Então é isso, meus amores. Então fica ligadinho até o final. Assiste o vídeo até o final. Deixando aquele like topado, não esqueça, tá? E é isso, então. Bora pro vídeo. Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Acordei agora. Olha como eu tô descabelada, tô desenhada. Vim dar um bom dia pra vocês. Desejar um dia abençoado na vida de cada um de vocês. Minha mãe, dá um oi. Manda beijinho. Quer dar um beijinho? Diga oi, titias e titios. Um dia abençoado na vida de vocês. Vou ali dar mamar agora. Pra gente continuar, tá bom? Então... Meus amores, voltei pra mostrar pra vocês a novidade que eu falei que tinha pra mostrar pra vocês. Porque aqui em casa não consegui fazer mais nada depois daquela hora que eu falei com vocês com a Liz, né? Que a gente saímos e eu cheguei agora mesmo, olha. Tá vendo? Cheguei agora. Então vou mostrar pra vocês o que eu queria mostrar pra vocês. E também vou aproveitar e mostrar duas coisas que chegou da Shopee aqui. Duas novidades que eu comprei, né? Nossa, tô muito feliz. Mas eu vou compartilhar com vocês, tá? Então eu vou virar aqui a câmera pra vocês ver o que eu queria realmente compartilhar com vocês. Vou finalizar o vídeo, né? Compartilhando com vocês, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Isso aqui, gente.
Vocês lembram que eu falei num outro vídeo aí anterior, acho que o segundo, se eu não me engano, que a cama da minha menina, a Beliche, tinha sido cancelada porque eles não tinham dado retorno? Enfim, já estava a caminho, a transportadora já estava trazendo e chegou, né? Aí eles ativaram lá, né, o pagamento, continuo pagando normal, mas tá aqui a Beliche. Quando for montar, eu mostro para vocês direitinho, tá bom, meus amores? Mas era isso que eu queria mostrar. E outra coisa também que eu queria mostrar que chegou, olha. Chegou hoje. Aí eu vou abrir aqui para vocês verem, tá? Olha, chegou essas duas coisinhas aqui maravilhosas. Vou compartilhar com vocês também, tá? Então aguarda aí que eu vou só abrir. Então vamos lá, pessoal. Vou mostrar pra vocês as duas coisas que chegou, né? Como eu falei pra vocês, vou abrir aqui. Comprei na Shopee, tá? Ó, comprei na Shopee. Esse aqui, gente. Que é um tapete que eu comprei para colocar a Lizzie, porque ela tá muito perigosa para ficar naquele carrinho, naquele brinquedinho dela ali, né? Então, assim, já peguei ela pendurada já naquele carrinho, gente. Eu fiquei louca, preocupada. Eu falei, meu Deus, onde eu vou colocar essa menina? No berço. Então, eu tô colocando ela no berço, ficando lá brincando no berço, porque tem as grades, né? Eu fico mais segura, porque eu tava com muito medo. Aí eu lembrei, né? Eu falei assim, ah, gente, vou dar uma olhada nos tapetezinhos. Então, eu encontrei esse aqui, ó. Tá vendo? Antiderrapante. E olha, ele é grande. Não é grande, não. Vendo? Ele tem, acho que, um por dois, se eu não me engano. Ou é um e meio por dois. Mais ou menos. Mas ele é enorme. Gostei, viu? Gostei. Porque como ele é pequenininha, eu vou até dobrar assim, ó. Que ela não vai sair do lugar, né? Ó. Tá vendo? Ele é educativo. Olha. A, B, C, D. Tá vendo? Tem as letrinhas. Tem desenhos, né? Que dá pra ela aprender. Tem frutas, tem números. Olha que legal, gente. Eu amei. Ele é grande. Eu paguei, acho que R$ 39. Vou colocar aí pra vocês o valor que eu paguei nele, tá? Olha aqui, ó. Bem grande mesmo, tá? Acho que tem uns 2,5 metros, se eu não me engano. Olha o tamanho. Enorme. Viu? Aí comprei pra Dona Elise, porque a Dona Elise tá muito perigosa. Esse aqui é um sonho de dona de casa, tá, gente? Esse aqui. Vamos lá. Olha, gente, que chique. Como eu tô chique, gente. Olha, eu tava louca querendo comprar. Comprei na cor branca, nossa garrafinha. Apaixonada com ela. Que linda. Olha, tem um litro, tá? Eu comprei também um forro de cama. O preço tava bem em conta, ainda não chegou. Mas o preço dele também tava muito bom. Nossa, gente, amei minha garrafa. Olha aqui. Então é isso, meus amores. Era essa novidade que eu queria compartilhar com vocês, né? Mostrei pra você um pouquinho da minha rotina do dia. Mas eu tive que sair, né? Aí cheguei agora, então assim, não fiz mais nada. Só depois daquela hora eu não fiz mais nada. E hoje eu também não vou fazer mais. Só vou cuidar de uma janta ali, mas também não vou compartilhar com vocês. Porque eu já compartilhei e jantei com vocês, né? Pra ficar um vídeo muito repetitivo, enfim. Mas eu queria finalizar com vocês, agradecendo o carinho de cada um, tá? A compreensão, né? O apoio, o tempinho que vocês, né? Vem aqui no meu canal, assiste meus vídeos, sabe? O tempinho que vocês tiram aí. E eu agradeço demais, do fundo do coração, muito obrigada. Que Deus pague cada um de vocês, que Deus recompense. Que Deus dê em dobro em cada um, tá? No fundo do meu coração, eu desejo de tudo de melhor que é pra vocês, tá, meus amores? Então, não esqueça de deixar um likezinho pra nos ajudar, pro nosso canal bater nossa reta final aí dos 1.000 inscritos. Eu creio que rapidinho, em nome de Jesus, a gente vai atingir nossa meta de 1.000, né? E com fé em Deus, atingir nossas 4.000 horas pra poder monetizar meu canal.
E é lógico, né? Claro que sem vocês isso aí não é possível, né? Sem vocês eu não vou estar realizando esse sonho. Então, fica ligadinho comigo aí, assistindo todos os meus vídeos. Ativa o sininho aí, notificação, tá? Pra vocês não perderem nenhum vídeo que eu postar. E é isso, meus amores. Sou muito feliz. Muito obrigada pelo carinho, tá? Mensagens de vocês. Também, gente, me siga lá no Instagram. Vou deixar o meu arroba aqui, tá? Lá também eu compartilho muita coisa legal com vocês, pra vocês. Aí, às vezes, quando eu não consigo postar aqui, eu tô postando lá. E assim vai, né? Devagarzinho. E é isso, meus amores. Ficam todos com Deus. Um grande beijo, um grande abraço. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau! Então, ele já tá, princesa. Higienizei, gente, o tapetezinho. Coloquei ela aqui. Olha como é que ela tá. Olha, tá vendo, gente? Ó. Na hora que eu coloquei, ela ficou olhando assim pras cores.